Showtime Predictions. O Sporting pode trazer uma atitude de vencer, muita alegria e muito trabalho. Sinto-me abençoado, acho que é uma grande oportunidade para mim, acho que vai mudar muito como jogador. Excuses sound best to the person that's making them up. Hey baby, what's wrong? Hey baby, what's wrong? Hey baby, what's wrong? Hey baby, just hey baby. Hey baby, my